E aí pessoal, mais uma jogabilidade no jogo World of Warship. Eu vou estar mostrando para vocês que conforme você vai avançando, né, de nível, vai destravando alguns upgrades, né? Então, depois é permitido você fazer upgrades na sua embarcação, né? E depois você consegue também colocar alguns pontos extras, né, no seu comandante. Isso eu vou estar mostrando assim futuramente, porque ainda não destravou essas opções, né? Estamos jogando novamente no mapa Solomon Island, mas aqui vocês podem ver que agora o clima está um pouco diferente, né? Então tá chovendo. Então, cara, isso eu achei bem legal. Você poder jogar em diferentes climas ou condições meteorológicas, então é, isso assim é bem bacana. E fora que a visibilidade também afeta um pouco, né? Porque ele fica um pouco mais escuro, então fica meio difícil de você enxergar o inimigo. Então aqui vocês podem ver, né, que tem um mapa assim, tem grandes formações de ilhas. E lá no centro assim tem uma passagem, né? Então, a dica é o seguinte, tipo, se você entrar lá no meio, é praticamente que você está sendo um kamikaze, você está pedindo para morrer, né? Porque todo mundo vai focar o tiro naquele, bem lá no meio, entre aquelas duas grandes ilhas. Então tenta não entrar. Qual a estratégia que eu vou adotar? No meu caso, eu vou tentar ficar assim por fora. Então eu vou indo de um lado pro outro e vou ficar atacando assim de longe. Então essa vai ser uma das estratégias para você poder ter uma alta taxa de sobrevivência, né? Então o bom do Cruiser é que ele tem assim uma boa distância, né, para poder atingir. Então mesmo de longe eu já consigo soltar alguns tiros. Mas é bom, eu calculei errado, eu tinha que colocar um pouco mais para frente, mas vamos ver se eu consigo acertar. E assim, você tem essa ilha assim, servindo assim como proteção. Então tenta não ir assim, que nem esses dois barcos que foram sozinhos assim. É a coisa mais estúpida que de se fazer, né? Ó, o cara tá lá sozinho e tá sendo metralhado por cinco. Então é a coisa mais imbecil de se fazer, né? É, mais um tá indo lá, então tá pedindo pra morrer. Eu vou ficar aqui por fora, atacando de longe. É, morreu já. É, foi o primeiro a morrer, né? Não, o segundo, não sei. Então de longe eu vou acertando. Vamos ver se eu consigo matar. Aê! Eu só vou focar nesse aí. Caramba, tô errando. Eu acho que ele tá recuando. Aí eu entrei assim dentro do ciclo, então eu tô aproveitando pra capturar a área. Aê, conseguiu matar. Mas não fui eu. Nossa, olha o tanto de embarcação, né? Esse aqui vai ser meu próximo alvo. Aê. É, consegui atingir um, tá bom. Melhor do que nada. Então, estamos perdendo, né? Então, tenta não fazer isso. Tenta ficar assim de longe. E fica assim todo mundo junto. Não tenta ir assim sozinho, que você vira um alvo fácil. Vamos ver se eu consigo matar esse aqui. Nossa, já mataram mais um aí na frente. Ai, caramba, não deu. Então, a melhor coisa é você ficar circulando próximo assim às ilhas. Eu vou até fazer uma curva. Caramba, deixa eu ajudar aqui, mas está fora do meu alcance, então não vai dar para ajudar. E fora que você entrando nesse vão aí, você vira um alvo muito fácil de torpedos. Então tenta não. Ó, vocês estão vendo assim lá por trás vários torpedos sendo atirados, né? Eu vou tentar fazer aqui uma curva, mas vamos ver se eu consigo. Eu não quero ficar encalhado.
Vamos. Ah, caramba. Bom, não dá pra. Aí não fiquei encalhado. Eu não. Não dá pra ficar assim. Não dá pra capturar porque tem também a embarcação inimiga, né? Então, você tem que destruir para depois poder capturar. Aquele acho que dá pra matar, vamos ver. De longe. Não dá. Tem a ilha, então. Agora dá, vamos ver. Ai, caramba. Ah, mano, nenhum, gente. Pô. Esse aqui tá mais fácil. Vamos nele. Aê! Acabei virando. Acabei fazendo um rouba-kill, né? Então tá 4 contra 2, né? Então. Não sei se a gente vai conseguir ganhar, né? O cara tá indo de ré, então. Vamos. Estamos capturando a área. Nossa, só tá eu. Ah, mas eu acho que dificilmente a gente vai conseguir. Ó, vamos ver, né, se a gente consegue. Só mais alguns tiros aqui. Vamos, morre. Acho que agora vai. Aê! Aí só mais alguns segundos para capturar a área. Mas eu não sei se a gente vai conseguir, né? Pois convenhamos, né? 3 contra 1, né? Então, por mais que eu esteja assim com vida quase cheia, 3 contra 1 assim eu acho complicado. Ai, caramba, eu tinha que ter esperado. Caramba. Deixa eu voltar aqui e fazer a captura, senão a gente vai perder ponto. Ai, caramba. Que demora. Aí ele demora assim, porque navio assim é lento, né? Então não tem outro jeito. Deixa eu fazer aqui a curva, fazer a captura e depois eu vejo assim um cantinho estratégico pra tentar combater eles. Não dá pra capturar. Nossa, fiz besteira. Aí tá vindo um aqui. Não, o cara tá com vida quase cheia, então eu não sei se. Nossa, veio dois. Aí vai ficar. Aí complica, né? Já era, não vai dar pra fugir, porque até eu fazer curva. Vou acabar morrendo. Mas que se dane, eu vou. Vi que tinha que ter recuado, porque tá vindo mais um, né, pela direita, mas. Aqui se dane. Vou no método kamikaze. Acho que dá pra matar ele. Vou focar só nele aqui. Ah, vamos. Acho que dá.
tô morrendo. Putz. Aê, consegui matar. Que beleza, mas tá bom. Não tem mais o que esperar, já tô quase morrendo aqui. Ah. Beleza, nós perdemos, mas eu tô satisfeito com essa partida, pois mandei 3 pro inferno, né? Então é basicamente isso e valeu!